Olha só, um rapaz de 18 anos, suspeito de cometer mais de 50 furtos na cidade de Caratinga, ele foi preso pela Polícia Militar. Mais de 50, hein? É. A prisão foi realizada por meio de uma operação policial. Quantia em dinheiro e entorpecentes foram encontrados. Aliás, apreendidos, né? Encontrados e apreendidos com ele. O Ivan Duarte está de volta para falar sobre essa ocorrência lá de Caratinga, Ivan, por favor. Isso mesmo, Nico. A Polícia Militar confirma que esses crimes de furto eram praticados principalmente em estabelecimentos como farmácia e também restaurantes. O suspeito tem 18 anos de idade e esses crimes eram praticados na área central mesmo da cidade de Caratinga. O tenente Danilo Silva, da Polícia Militar, foi quem coordenou a ocorrência. Vamos ouvi-lo. Um indivíduo contumaz na prática de crimes, né? É um indivíduo que já possui cerca de 50 registros de furto, é na atualidade o principal autor de furtos da área urbana da cidade de Caratinga, especializado em arrombamentos a estabelecimentos comerciais, né? Então já é um indivíduo conhecido, que já foi preso em flagrante e apreendido também pela Polícia Militar diversas vezes. É um indivíduo que ele já foi recolhido enquanto estava menor, né, também por furtos, porém saiu e agora, na situação de maioridade, ele continua na prática delituosa. Então, em razão desses dois furtos, nós diligenciamos, na verdade, montamos uma grande operação com o objetivo de localizá-lo e capturá-lo, né? É um indivíduo que, sempre quando está na situação de flagrante, ele procura evadir das equipes policiais. Mas, diante dessa grande operação, nós conseguimos localizá-lo e apreendê-lo em flagrante. No momento que as equipes policiais chegaram no local, ele tentou dispensar, né, uma farta quantidade de drogas, porém esse material foi localizado e apreendido. Vale ressaltar que o autor, durante a fuga, e no momento da sua contenção ali, nós conseguimos localizar com ele um dos celulares que foram furtados. Então, esse celular foi localizado, foi apreendido, foi recuperado pela Polícia Militar. Tá aí, portanto, as informações. Um histórico muito negativo, né, Nicomedes? 18 anos e pelo menos 50 furtos. Nico. Você vai pegar 50 furtos com a pouca idade dessa. Não interessa também a idade, cá pra nós, né, Ivan? Mas a gente já vai ficando... pessoa nova vai fazendo como se fosse uma carreira. Triste falar isso, né? Qual que é seu currículo, Vita? Tem uma rede social que a gente publica o perfil profissional da gente, né? LinkedIn. Aí, qual que é seu LinkedIn? Já pensou? A folha criminal da pessoa? Ah.